o Bayern de Munique inicia o jogo por aqui. Confira agora a escalação da equipe anfitriã. Robin. Neymar. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Alaba. O passe era bom, a interceptação foi melhor ainda. Cruzou. Bola de graça para a defesa. Vidal! Não tinha espaço, chute bloqueado. Neymar. E já é falta. Rapaz, o jogo começou pegado. Marcelo. Dani Alves. Disputa pela bola no corpo. O jogo mal começou e já tem falta. Valeu o esforço para fazer o corte. E ele se manda pro ataque com a bola. Bola pro gol. Ah, agora ele ficou chateado com o erro. Felipe Coutinho. Arrancada com a bola. Neymar. Gol, gol, gol! Da seleção. Vê, gol nunca é demais. Tá aí por outro ângulo. O Brasil tá na frente agora. Passou pelo marcador. Vai pintando uma boa jogada por aqui. E o jogo está empatado. Gol! Neymar. Douglas Costa. Alaba. Miller. Hulk. Ele se esticou todo para cortar o passe. Alaba. Cruzamento na área. Saiu o cruzamento. E hoje tem tudo para ser um jogo difícil para o Bayern de Munique, bem equilibrado. Exato, Thiagão. O time vai ter que se impor mais no jogo. Rapaz, esse cara aí é do outro time, viu? Só para você saber. Miller, a batida! E quase que ele acerta o câmera ali na grua, hein? Maravilha de interceptação no meio. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. Passe cortado na hora exata, já estava perto do gol. Neymar. Que bobagem da defesa. É pênalti. O árbitro não pensou duas vezes. Pênalti claro. O time tem tudo para ficar na frente do placar.
E o gol de pênalti não saiu. Faltou um pouco mais de precisão na hora da cobrança. Que pena, que desperdício. Neymar. Quanta habilidade. Neymar pode driblar, mas pode trabalhar essa bola também. Tem gente ali. Thiago. Lewandowski. Felipe Coutinho. Bayern de Munique pega a bola de volta. Müller. Mandou pro gol. O bandeirinha tá dando escanteio. Disputa intensa pela bola. Felipe Coutinho. Jonas. A bola sai em arremesso lateral. Vidal. Müller. Davi Luiz. Ele olhou, pensou, olhou bem e passou a bola de graça para o adversário. A arrancada é boa e pode ser perigosa. A arbitragem está indicando 3 minutos de tempo adicional. Douglas Costa. O passe saiu no capricho, belo corte no meio do caminho. Se o contra-ataque for rápido, é meio gol. Ele até tentou segurar a corrida para não ficar impedido, perdeu o tempo do lance. O primeiro tempo... Duas caras novas em campo. O treinador vai usando o banco. Começa a etapa final. A seleção brasileira já deu a saída. Hulk pegou a bola de volta. Douglas Costa. Os companheiros chegaram ali para dar opção. Cruzamento feito. Espalma o goleiro. Belíssimo corte no meio de campo. Dani Alves. Ribéry, bola para fora, é lateral para o Brasil. Davi Luiz. Ah, perderam a bola. Roberto Firmino. Foi bem na dividida e ficou com ela. Chute! Um time, pelo menos, está insatisfeito com o empate. Mas está difícil conseguir o gol. Oscar. E agora a bola mudou de lado.
É lateral para o Brasil cobrar. Luiz Gustavo. Que roubada de bola, hein? Miller. Tem opções para a jogada. Mandou direto, ela bate no travessão. Roberto Firmino. Hulk. Desarme na bola, perto da linha lateral. Thiago. Miller. Oscar. Quais são as qualidades do Oscar, Caio? Principalmente a parte tática. É um cara que se doa muito pela equipe, que às vezes não aparece muito para o torcedor, mas que acerta o time. A movimentação até que foi bem pensada para se desmarcar, mas ele partiu um segundinho antes do que deveria, ficou impedido. Aí a falta para o Brasil bater, bem marcada. Dani Alves. Hulk. Que a arbitragem vai fazer, hein? Já marcou a falta, vamos ver se vem cartão por aí. Neymar. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Opa, pode parar, é falta do Bayern de Munique. Douglas Costa. Pode cruzar. Entrada bem feita, só na bola. Miller. Lam. Vai pro gol. Pegou mal na bola, mandou longe do gol. Passou de cabeça, bom lance. Oscar no comando do ataque. E o outro time já está com a bola. Foi pro gol. E o goleiro faz milagre. E a gente vai ter um escanteio por aqui. E ele acaba com a jogada e tira de lá. O professor nem pensou duas vezes. Penalidade máxima. E agora, Caio? Agora ou o goleiro salva a pátria ou o time vai ter que correr atrás do prejuízo. E é gol! Ele bateu muito bem. Foi muito feliz na escolha do canto e tá lá dentro. A pressão nessas horas é toda do cobrador, Thiagão. Mas ele bateu com tranquilidade. O Bayern de Munique toma a frente do placar. E o marcador está procurando Neymar até agora. O estádio vem abaixo e o time da casa precisa aproveitar. Momento crucial do jogo, Thiagão. Não dá para perder essa chance. Ribéry. Alaba. Que perigo! Defesaça do goleiro. O time está na frente no placar. Esse escanteio é ótimo para segurar a bola no ataque. Boa defesa do Diego Alves sem rebote. Neymar. E é falta do jogador do Bayern de Munique. Pintou cartão amarelo para ele.
Foi um carrinho desprovido de noção, fora de tempo, falta. O árbitro estava bem posicionado em cima do lance e tinha que apitar mesmo. A arbitragem vai dar mais 4 minutos de jogo. Pode ser o último ataque. Já pensou se eles empatam o jogo agora? Este é o apito final. Fim de jogo. O jogo acabou com uma boa vitória para eles, Caio. Qualquer resultado positivo dá moral pro elenco, Thiago. Vai ficar muito mais fácil trabalhar durante a semana agora. Caio Ribeiro, gostaria de ouvir você sobre a partida do Thomas Müller. O que você achou? Ele foi muito feliz no jogo, Thiago. Teve a sorte de fazer o gol que decidiu o jogo. E foi importante na vitória da equipe. E ele vai ter muito o que se lamentar no vestiário.